Devemos muito a uma cidade. Devemos a ela a construção da civilização europeia. Mas ainda devemos a ela o renascimento daquilo que hoje chamamos de mundo ocidental. No ano de 480, nasceu São Bento na Núrcia, aquele que teve a força para mudar a si mesmo e usou essa mesma energia para mudar o mundo. Houve um homem de vida venerável, Bento tanto pela graça quanto pelo nome, que desde a infância possuía um coração maduro, superior pelo seu modo de proceder. Na juventude, a nenhuma volúpia entregou seu coração. E assim, enquanto se achava nesta terra, da qual por algum tempo pudera gozar livremente, desprezou, como já murchas, as flores do mundo. As obras de Bento falam por si, mas quase tudo o que se sabe sobre sua vida pessoal chegou até nós graças aos diálogos de São Gregório Magno, biógrafo e o primeiro monge a ser eleito papa. Em seu livro, ele registrou os maravilhosos fatos que ouviu e sobre os quais pesquisou por toda a vida. Bento tinha apenas 13 anos quando partiu para a Cidade Eterna. Mas era maduro o suficiente para, em pouco tempo, perceber que a superficialidade que tomava conta da vida social de Roma havia invadido também as suas escolas. A Roma daquele tempo era o que ele menos queria. Logo entendeu que os professores estavam mais preocupados em agradar as famílias ricas do que em corrigir aquela geração de jovens mimados e irresponsáveis, para os quais o conhecimento era a menor das preocupações. Temendo ser engolido pelo rasteiro materialismo e a vida de aparências, decidiu preparar-se sozinho para, um dia, poder ajudar aquelas pessoas. Para isso, teve a coragem não apenas de deixar a escola e sair de Roma, mas de renunciar aos bens e proteção de sua família. A partir daí, ele buscaria inspiração no contato com a natureza, nos estudos profundos e na convivência com as pessoas simples. Ele não queria que nenhum conforto material inadequado pudesse distraí-lo de seus objetivos. Pouco mais que um adolescente, Bento saiu de Roma a pé, em busca de um local isolado. Nesta viagem, foi acompanhado de sua fiel ama, que cuidava dele desde o nascimento e não aceitou deixá-lo partir sozinho. Depois de alguns dias de caminhada, chegam a uma aldeia na região do Lácio e ali conseguem pousada com pessoas caridosas junto à igreja de São Pedro Apóstolo. E foi neste lugar que aconteceu o primeiro milagre de Bento, para mostrar que ele estava na direção certa. Um dia, sua ama pediu às vizinhas que lhe emprestassem um crivo. Uma espécie de vasilha de barro com furos, usada para limpar o trigo e outros cereais. Por descuido dela, o crivo emprestado caiu e quebrou. A mulher começou a chorar muito e o jovem Bento, emocionado com o sofrimento, pegou os cacos da vasilha e rezou sobre ela, emocionado, em lágrimas. Quando abriu os olhos, o crivo estava novamente inteiro, sem nenhum sinal de que tivesse sido quebrado. Em pouco tempo, todos os habitantes da região já sabiam do milagre. Penduraram então o vaso restaurado na porta da igreja São Pedro Apóstolo, para que todos se admirassem do poder da fé do jovem Bento, que apenas iniciava sua vida religiosa. A vasilha ficou ali por décadas e sobreviveu a tudo e a todos.
20 anos. Depois de 7 anos de pregação e exemplo, decidiu isolar-se em uma pequena e quase inacessível gruta nas encostas do Monte Subíaco, de onde desciam muitas fontes de água. No caminho, encontrou um velho monge chamado Romano e a ele contou seus planos. O monge prometeu orientá-lo e guardar segredo do local. Emprestou-lhe livros preciosos e lhe deu um velho traje monástico negro, cor que Bento usaria por toda a vida e seria adotado pelos seus futuros discípulos. Além disso, de tempos em tempos, levava a Bento um pedaço de pão que tirava de sua própria ração diária. Não havia caminho do mosteiro de Romano à gruta, pois um rochedo bloqueava o caminho pelo alto. O bom monge, então, descia o pão pendurado a uma corda comprida, com um sino na ponta, para que Bento soubesse que era hora de pegar o alimento. Bento passou 3 anos como um eremita, sem receber visitas, orando, lendo, meditando, exercitando os dons espirituais. Até que um dia, acaba sendo descoberto por pastores que buscavam suas cabras perdidas. Os jovens, ao mesmo tempo que estranharam a sua aparência, sentiram-se atraídos pelo seu ar bondoso e inteligente. Os pastores passaram a visitá-lo para pedir conselhos e orações. Aos poucos, espalharam a notícia de que ali vivia um homem poderoso, santo e sábio. Jovens de toda a região, vendo seu exemplo, convertiam-se e queriam imitá-lo. Depois de muitos sinais do céu e inspirado pela sua fé, Bento chega à conclusão de que o seu período de reclusão chegava ao fim. Perto de onde Bento fez o seu retiro, havia o convento de São Cosimato, cujo dirigente havia morrido recentemente. Como a sua fama já era grande, a comunidade foi pedir que ele assumisse a direção. Bento recusou por muito tempo, pois sabia que os seus costumes eram bem diferentes daqueles irmãos. Tanto insistiram que ele acabou aceitando. Lá, comprovou a sua intuição. Os monges se encheram de fúria quando ele impôs disciplina. Por mais que se esforçasse e desse exemplo, eles não aceitavam abandonar os abusos de uma vida desregrada e preguiçosa a qual estavam acostumados. Como viam que sob seu comando teriam de meditar coisas novas e abandonar os maus costumes, se reuniram e planejaram assassinar Bento. Decidiram colocar um forte veneno no vinho do jovem mestre. Mas o plano deu errado e serviu apenas para fortalecê-lo com um novo milagre. Apresentaram a bebida para ser abençoada, como era o costume. Bento estendeu a mão, fez o sinal da cruz e a vasilha estalou e partiu em pedaços, como se tivesse levado uma pedrada invisível. Bento percebeu imediatamente o que havia acontecido. Levantou-se e, com expressão plácida e a mente tranquila, disse aos irmãos indolentes e rebeldes: Deus tenha compaixão de vocês, irmãos. Por que fizeram isso? Antes de aceitar o convite, eu avisei muitas vezes que os meus costumes não se harmonizariam com os de vocês. Procurem um líder que combine com o seu jeito de viver. A partir de agora, acabou a minha responsabilidade com essa casa.
Bento deixou o mosteiro, voltou para Subíaco, recebido entusiasticamente por jovens cheios de energia e fé. Entre eles, os futuros santos Plácido e Mauro. Resolve emigrar para a região de Nápoles. Lá, aos pés do Monte Cassino, ele e seus discípulos constroem, com muito esforço e apoio da comunidade, o seu primeiro mosteiro, usando as pedras de uma antiquíssima construção abandonada. Na verdade, aquele foi o primeiro mosteiro propriamente dito da Europa, e Bento quis fazer dele um modelo para o Ocidente. Para isso, estudou a fundo os regulamentos dos mosteiros orientais, assimilando o que havia de melhor e adaptando o restante ao espírito romano. Uma grande quantidade de discípulos aparece e, para abrigá-los, Bento funda 12 pequenos mosteiros. Seu lema é simples e poderoso. Ora et labora, ou seja, rezar e trabalhar. Porém, o trabalho de Bento causa inveja a um sacerdote da região, Florêncio. Ele tenta de todas as maneiras impedir que as pessoas procurem o santo. Até que, no ano de 529, cego pelo despeito, Florêncio leva um pão envenenado de presente a Bento. Mas o santo, sempre bem inspirado, percebe imediatamente a intenção do padre. Na hora da refeição, Bento ordenou a um corvo, que tinha o costume de ir comer nas suas mãos, que, em nome de Jesus, levasse o alimento envenenado para longe, onde não pudesse ser encontrado. O animal demonstrou medo. Não queria tocar no pão, mas acabou obedecendo. Horas depois, voltou, são e salvo, e foi alimentado pelo monge. Incapaz de desejar o mal a quem tentou matá-lo, Bento toma o episódio como um sinal de Deus, de que deveria se afastar da multidão, para poder ampliar seus serviços. Aos 50 anos, deixa o vale para morar no alto da montanha, onde começa a construção de Monte Cassino, que se tornaria o grande centro propulsor da mensagem beneditina, sob o emblema da cruz e do arado. A partir daí, a proposta de Bento começou a se expandir de forma impressionante. A poucos quilômetros dali, Santa Escolástica, sua irmã gêmea, adotou as mesmas regras para as mulheres, dando origem à Ordem das Monjas Beneditinas. Graças a esse monge, de modos simples, salvarem-se da destruição e do esquecimento os tesouros milenares da cultura, da arte, da literatura e da ciência, sem as quais o Ocidente estaria condenado às trevas. Durante muitos séculos, os estudiosos, os doutores, os cientistas e os professores que passaram conhecimento às novas gerações pertenciam quase todos à família espiritual de São Bento. Dos mosteiros surgiram a excelência na fabricação de instrumentos científicos e de trabalho, a cópia sistemática de livros preciosos, o combate à escravatura, o estabelecimento do direito público e privado das nações, o ensino. A grande eficácia dos regulamentos estabelecidos por São Bento para seus mosteiros fez com que eles fossem adotados por quase todas as demais ordens religiosas. Para divulgar e facilitar a sua execução, ele escreveu, a partir de 534, os 73 capítulos da Regra dos Mosteiros, equilibrada, moderada e sensata. Ela é seguida até os dias de hoje. O poderoso fermento espiritual
presente na obra de Bento, expandiu a sua mensagem muito além de sua pequena cidade e do seu país, para forjar o rosto do mundo ocidental, a partir da fé, partilhada entre diferentes povos. Os mosteiros de São Bento formaram pessoas que passaram a história da nossa civilização pela sua sabedoria, ciência e santidade. Eles eram escolas, hospitais, laboratórios, hospedarias que espalhavam a luz que mais tarde revolucionaria o mundo com o humanismo e a renascença. Além disso, ensinaram aos povos da Europa novas técnicas de agricultura, criação de animais, preparo e conservação de alimentos. Até hoje, as regiões no entorno dos mosteiros são centros de excelência mundial na produção de queijos, presuntos, salames, linguiças, vinhos, cervejas, doces, compotas e conservas. E a Igreja deve a essas oficinas de oração e trabalho nada mais, nada menos que 23 papas, 5 mil bispos e cerca de 3 mil santos canonizados. A vida de São Bento foi cercada de fatos extraordinários. Por inúmeras vezes, ele livrou a si mesmo, irmãos monges e pessoas do povo da influência de espíritos malignos e, por isso, é visto por muitos como um poderoso exorcista. Bento tinha também, em alto grau, os dons da visão à distância, da leitura de pensamentos e previsão do futuro. Foram muitas as profecias do santo, inclusive sobre a destruição do mosteiro, primeiro pelos lombardos e muito tempo depois, na Segunda Guerra Mundial. Em 15 de fevereiro de 1944, com o falso argumento de que havia um grupo de controle e observação do exército nazista escondido atrás de seus muros, intransponíveis por terra, o mosteiro de Monte Cassino foi destruído por 1.400 toneladas de bombas lançadas pela Força Aérea Americana. Ironicamente, tudo começou com o ataque do bombardeio estratégico B-17, pilotado pelo Major Bradford Evans e cujo número era 666, o número da besta no livro do Apocalipse. Antes disso, porém, o Marechal Kesselring deu ordem de levar o abade e os monges intactos para Roma, como previra São Bento quase 1.500 anos antes. Graças à disciplina beneditina, foram salvas as principais relíquias históricas. Mais tarde, os monges reconstruíram Monte Cassino, exatamente como original. Hoje em dia, existem mais de 1.200 mosteiros beneditinos em todo o mundo, seguindo a mesma regra estabelecida pelo seu fundador. Confirmando uma de suas profecias, São Bento morreu em 21 de março de 547, aos 67 anos, 42 dias depois da irmã, Santa Escolástica, deixando um legado incalculável. A pequena gruta em que ele viveu como eremita por 3 anos é até hoje uma fonte inesgotável de incontáveis milagres. Durante séculos, muitos cristãos têm usado a medalha de São Bento na luta espiritual contra as forças do mal. Por mais de 1.000 anos, a existência da medalha de São Bento foi vista como um mito. Até que em 1647, ela foi redescoberta nas paredes da antiquíssima abadia beneditina de São Miguel, na Alemanha, onde estava oculta há séculos. Cuidadosamente entalhada na parede, a medalha crucifixo trazia uma fórmula, isto é, um resumo, feito apenas com as iniciais das palavras de uma oração, que ninguém conhecia.
Examinando os livros do mosteiro, os estudiosos encontraram uma ilustração de 1415, na qual São Bento aparecia segurando uma cruz e uma flâmula que, para a alegria deles, continha exatamente a oração da medalha. Os versos são considerados uma forma de exorcismo, um pedido de proteção contra as tentações e os maus pensamentos. E se tornaram famosos com o nome de Vade Retro Satana. A medalha tem na frente a imagem de São Bento trazendo nas mãos uma cruz e um livro aberto com a frase: sejamos protegidos pela sua presença na hora de nossa morte. No verso, há uma imagem da cruz e as letras iniciais da poderosa oração que você está convidado a utilizar sempre que estiver precisando. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Rogai por nós, bem-aventurado São Bento, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém.